dedicar a vida, quero louvar a Deus pelos amados irmãos. E eu, se eu saísse daqui agora, eu já sairia feliz e abençoado, né, juntos. E eu louvo a Deus porque nós estamos aí. Podem vir as tempestades, as lutas, mas o Senhor tem sido bondoso conosco. Eu quero, por gentileza, que os irmãos amados abram vossas Bíblias em Marcos 6, o tema desta campanha, ao qual o Senhor tocou no coração dos amados irmãos da igreja, para estarem fazendo essa campanha. Segunda vez que estou aqui, e eu comentava com a minha esposa, que a primeira vez que estivemos aqui, saímos daqui ricamente abençoados. Porque uma igreja que busca o Senhor com o coração aberto, né, os louvores entoados, esse ministério de louvor abençoado, né, a gente vê aí a unção de Deus na vida dos amados irmãos, das irmãs, a gente vê assim um compromisso, né, em louvar e glorificar o nome do Senhor. Marcos 6, versículo 45 ao 50, um versículo propício, eu vou usar esse texto e um subtexto em seguida, esta narrativa a respeito de ter bom ânimo, não temer, não ter medo, porque o Senhor está conosco, aleluia. Quem encontrou, diga amém. Amém. Aleluia. Diz assim a santa palavra de Deus, Evangelho de Marcos, capítulo 6, versículo 45 em diante. Diz assim: e logo obrigou os seus discípulos a subir para o barco e passar adiante para a outra banda, a Betsaida, enquanto ele despedia a multidão. E tendo-os despedido, foi ao monte orar. E sobrevindo à tarde, estava o barco no meio do mar, e ele sozinho em terra. E vendo que se fatigavam a remar, porque o vento lhes era contrário, perto da quarta vigília da noite, aproximou-se deles, andando sobre o mar, e queria passar-lhes adiante. Mas quando eles o viram andar sobre o mar, cuidaram que era um fantasma, e deram grandes gritos, porque todos o viam, e perturbaram-se. Mas logo falou com eles e disse-lhes: tende bom ânimo, sou eu, não temais. Feche teus olhos, por gentileza. Querido Deus e querido Pai, em nome do teu filho amado, Senhor Jesus, eu quero te louvar e te glorificar nesta noite, ó Deus, porque tu és tremendo, maravilhoso, um Deus bondoso, um Deus santo, um Deus ao qual nós damos gratidão, porque tantas coisas que o Senhor tem feito por nós. Que não seja eu, homem pequenino e falho, mas seja o teu Espírito falando à tua igreja. Queremos te louvar, te glorificar, te exaltar, te bendizer e te adorar. Queremos dar graças a ti, que o nosso coração seja como terra fértil para receber a rica semente da tua palavra. E que esta semente venha germinar e dar frutos, em nome do Senhor Jesus, frutos dignos de arrependimento e de conversão. E que todo mal, toda mazela e toda moléstia venha cair por terra, em nome do Senhor Jesus. Eu ordeno agora, em nome do Senhor Jesus, bate em retirada toda a potestade deste bairro, porque a palavra de Deus é o martelo que esmiuça a penha, e a palavra de Deus vai ser gerada em nosso coração para dar frutos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, em nome do Senhor Jesus. Que todos digam amém. Diga graças a Deus. Por gentileza, pode tomar assento. Jesus anda sobre o mar. Que coisa tremenda, né? Quem tem visto sinais e maravilhas de Deus na sua vida? Quem tem visto? Aleluia. Oh, aleluia. Aleluia. Ele está no nosso meio. Ele está em nossa vida, no nosso coração, trabalhando em nós a cada dia.
E nós vemos aqui, amados irmãos, acompanhando esse trecho, ao qual depois nós vamos ler um outro trecho. Diz assim, tanto no capítulo 4 como no capítulo 6, nos relatam um incidente marítimo. Os discípulos embarcados em uma tempestade no pequeno mar da Galileia. Quantos discípulos do Senhor Jesus eu tenho aqui nesta noite? Querido, ser discípulo, ser seguidor de Jesus, é estar andando contra o sistema desse mundo e das coisas que nos sobrevêm e nos cercam. Nós temos um Deus Todo-Poderoso que é capaz de fazer maravilhas a cada dia em nossas vidas, mostrando os seus sinais, mostrando a sua benignidade para conosco, mostrando como Ele é bondoso. Nós sabemos, irmãos, que a palavra de Deus diz que buscai em primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e as demais coisas vos serão acrescentadas. A cada dia, meus irmãos, nós temos no coração que chegou a hora da igreja do Senhor Jesus estar preparada para o soar das trombetas, porque o grande rei está voltando para buscar a sua igreja amada, escolhida, e nós devemos estar preparados para que este dia, Maranata, vem Jesus, este dia vai ser um dia grandioso em nossas vidas. Na primeira vez, Jesus estava com eles no barco, como mostra lá no capítulo 4. Ele estava no barco. E na segunda vez, no capítulo 6, eles estavam sozinhos. Ele estava no alto orando. O primeiro incidente pode representar os tempos passados, quando o Senhor esteve nesta terra, andou no nosso meio, e aquele povo via os sinais e as maravilhas que Jesus fazia. E hoje nos serve o segundo exemplo. O segundo representa os tempos atuais. Ele não está de corpo presente ao nosso lado, mas Ele está conosco, intercedendo por nós nos céus. Olhe para o seu irmão com carinho e com amor, diga para ele: o Senhor intercede por ti. O Senhor intercede por ti. Nenhum mal chegará até a tua tenda. Praga nenhuma é sobre ti, porque o Senhor é contigo. Quem pode dar graças a Deus? Quem pode levantar sua mão e glorificar o Senhor nas terras? Aleluia, aleluia. Aleluia. Ele estando no barco, fisicamente, como estava na primeira questão aqui que eu disse no capítulo 4, ou não estando no barco, de corpo presente, Ele continua conosco. Jesus agora está no alto intercedendo por nós. A fé do verdadeiro discípulo considera-o sempre presente. É superior às ondas da tribulação. Qual é o crente que não passa por lutas? Qual é o cristão que não passa por adversidades? Qual é o cristão que não passa por ventos ao contrário? São muitos. As lutas são muitas. As batalhas são muitas. Mas em todas as coisas somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. O Senhor é contigo, meu irmão. O Senhor é contigo, minha irmã. Aleluia. O Senhor vê lá do alto, ora por nós, vê como são contrários os ventos da nossa vida. Ele virá a nós e levará cada um de nós a um lugar seguro. Em contraste com o conceito deles sobre Jesus como um governante terreno, aqueles discípulos imaginavam que ele ia fazer uma coisa maravilhosa. Ele ia tomar o poder, a força. E aí eu quero entrar na mensagem dizendo: meu irmão, minha irmã, se o vento estiver
aleluia. Aleluia. Ele caminhou sobre as águas. Jesus se revela como tendo autoridade suprema.